Bebê. Ei, meu filho. Ó, babai. Eu vou dizer, não vou amarrar mais nada de cadastro Chegou, assim, não. chegou. Chegou, chegou chegando. É isso aí, galera. Agora vamos fazer as compras no bebê, no, com o bebê no carrinho, que senão não dá pra andar com ele no colo, não. Né, filho? É, bebê.